até passar por fora. Ó, os pulozinhos hoje, ó. É Mac. Delícia, né? Estãozinho no azeite. Não vai de boca não, que a carinha já tá em cima. Já puxei pra direita já. Ih, taca preciosa ainda. Só pra brocar o brocado. Caiu. Ele tá comigo. Que qual caiu? Ah, eu não consegui finalizar ele. Nem. Tem um do meu lado aqui. Tem, pô. Eu falei que eu tinha. Vou pegar um de cá. Você vem que é finalizar. Cadê ele? Não sei pra onde tá pôr. Comigo. Tá onde? Eu só quero saber por que a R não fez o mesmo papel aquela hora. Agora eu não tinha arma de luz e matei o cara. Se ferra, mano. É o desespero, mano. Não, é porque ela acabou, eu não esperava, né? Que eu já sabia que eu não tinha arma de rush, então. Dei uma de K98 e só peguei o Mumu. Duda, foi tentar atirar em você de novo, aí você passou, ele tomou só um. Tomou um 30 e 170. Eu tinha acertado tanto tiro dela. Tem a W aqui. Quem? Tá louco, cara. Que coisa absurda. Quem que joga essas armas, cara? Barulho, cara, me cima de desconcentra, cara. Eu fico. Eu fico com. O Vinícius. Já vimos que o Vinícius fico... não consegue ter fetiche sexuales ouvindo música. Lão. Tem cara aqui. É, provavelmente. Tá cheio de falecido aqui. Eu vendo o Vinícius de manhã aqui. Faleceu. Morreu por um cara vestido de. Vestido de quê? De armário. Mentira. E ele é bem alto com o cabelo. Esse é o bicho. O cachorro pegou a. Eu vou me preparar então. Cachorro! Tadinho, eu vou fazer participar de lua de mel, pós-casamento. Minha vida vai ficar pura. Ai, amor, vamos botar uma música pra relaxar. O Vinícius vai falar, cara, música não, tira a música. A música é diferente de um. A cobra não sobe. Tira a música, tira a música. É diferente de música com um negócio. Caralho, olha lá, na direita. Mais um que eu vou barrar. Ai, travei. Que é isso, Vinícius? Travei. Falei que o cara morreu com um cara vestido de armário. Que me pariu, irmão. Vocês já viram aqueles filmes de... Aqueles filmes indiano, chinês, sei lá. Que eles começam a cantar com a flauta e aí a cobra vai subir. O Vinícius é invertido aquele filme. Ela começa a soprar a flauta, a cobra vai descendo. Ela fingiu ela bem na frente. Eu não consigo imaginar essa cena, não, irmão. Ai, eu adoro. Guarita. Quando eu falo pra vocês que eu perco o amigo, mas não perco a piada, foda. Derrubou um? Opa! Eita, tem esquerda? Tem esquerda. Acho que tem nas duas guaritas, tá? Eu tenho lancinha de mão. Ele tá de alto, mas. Tô esperando ele levantar. Se quiser avançar enquanto. Tá de 12, tá? Ah, tá, beleza. Pegou só um nele. Errou tudo. Você vai tomar dentro. Não, é isso. Vai tá pegando só um. Já tomou duas de 87 já. Deitei um.
Eu vi, tá roubando um gelo, hein? Não, será? A outra tá aqui dentro, cara. Pera aí, deixa tem eu matar um ainda? Morreu. Ah, não tem. Morreu de nada. Ela fez isso. Nem fudendo que ela fez isso, irmão. Vinícius, porra, eu tô sem arma de rush, cara. Calma, eu tenho tem culpa agora. Tem cara costa, tem cara costa. Tu vai morrer costa, porra. O de lá morreu que você tava atirando. Eu não, atirei com ninguém, foi descer pegar o loot da mulherzinha também tira. Ali, olha, eu não sei, ó. O que tava ali. Tem um aqui no nosso lado. Opa, tem um aqui. Na nosso lado? Me levanta aqui, me levanta. Toma. Aqui. Toma. Aqui, esperto. Bota um gelo pra trás aí, mano, porque tem cara aí, tá? Aqui, ó, tem cara por gelo onde? Aí, ó. Eu botei o gelo só pra te mostrar, puta que pariu. Caraca, você quase jogou esse gelo pra fora agora. O cara já quebrou pra você. Fala de novo. Não, não é você não. Eu sei que você ficou empolgado com a ação de levanta. Mas não é você não, calma aí. Não, relaxa, não era você não. Contra... É muito besta, mano. Eu sei, cara. Por isso que você me ama, que eu sou o nenê. Pô, filho. Eu querendo isso. Passa a cabeça, cara. Tanto pegar essa cabeça. Pô, pelo amor de Deus, não fica com a cabeça pro alto igual a minha, não, hein? Não, você atira. Derrubou? Tô sem capacete. Mãe. Pintando aqui agora. Vai levar o. Pegar o Vinicius, pra cá. Pra chegar. Não, tá só lá. Vai tirar o pau do. Olha. Eu vendo o Vinicius cair pro cara. Do cara aqui, acertou, mano. O que você falou? Eu vendo você cair pro cara que eu matei lá em cima. Mas se você matou, como que eu vou? Porque o Dudu dele ficou vivo. Não. Mas né. Chill, me corrige. Mas, não. Né? Não me corrige. Eu não. Vendo você morrer, eu vendo você morrer pro cara que eu matei. Foi. Como assim? Não me corrige, não, cara. Tem cara aqui, ó. Vem cá, ó. Vamos pegar esse safado aqui, ó. Ele, você manda tirar 50 agora... lados. Você quer que eu vá pra onde? É que tá aqui pra. Tá. Ele tá na guarita, ele tá dentro da guarita aí. Esse não, que tava tirando. Não. Ih, caralho. Ih, cai. Tô safe. Eu vendo o Vinícius tomar na cabeça. Nossa, meu colete, meu papo já tudo se foi. Ei, guarita, você vai ter que sair. O cara lá, correndo pra trás da antena. Derrubei um da guarita. Ele estourou, meu colete, safado. Olha lá, quase. Ah, mano, dá pra finalizar ele, mano. Eu sei, mas na hora que eu abri mira, ele levantou. Tá, finalizei. Agora, eu sei que você não queria finalizar, só pra eu pegar aqui. É. Ah, ali tá safe. O cara queria morrer eliminado. Não, o garita tá safe. Eu tô sem colete, sem capa. Só que agora ele vai ter que vir. Ele. Eu não vou finalizar a cara. Eu duvido que ele vê a cara. Ele não vai dar. Ele não é louco. Tem coragem, não? Tem vai, coragem, corajoso. Não. Tava atirando nas costas aí, arrumado. Vou mandar um bandeirão pra ele ver se ele bota a cara. Vou dar assim, peraí, que agora. Nossa, se der só com assim, olha lá.
sai fora. Ai, ai, caí. Mano, não era pra ter caído, não. Meu Deus do céu. Berg. Tem cara aqui. O cara pegou, o cara subiu. Subiu o quê, cara? O cara subiu. Cara. Oxi, cadê o cara, mano? O cara correu pro skipinho da frente. Tinha um embaixo aí, cara. Ele foi aí, num desses skipinhos. Achei. Não. Ai, não. Não, só, cara. Eu conheço meu gato. Uou, uou, uou. É buia!